Bem, eu acho que o sétimo CIMES, que se encerra agora, trouxe uma série de avanços importantes para a indústria da saúde do Brasil. Nós, primeiro, abordamos um tema absolutamente de vanguarda tecnológica, que é a inteligência artificial. Ao longo da jornada, nós celebramos dois importantes acordos de cooperação tecnológica. O primeiro com a Embrapi, empresa brasileira de promoção à inovação industrial, que basicamente garantirá recursos para que a inovação possa ser mantida no nosso setor. E o segundo, tão importante quanto, com o LAIS, o Laboratório de Inovação em Saúde da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Essas duas pontas, recursos e tecnologia através do laboratório, formam um tripé junto com a indústria que vai aumentar a capacidade de propulsão da inovação no setor da saúde. Considerando que o LAIS é um laboratório de inovação, é extremamente importante as pessoas do laboratório, do LAIS, juntamente com os empresários que tanto precisam de inovação, discutirem caminhos, métodos, escolhas, porque o maior problema que nós temos hoje no Brasil é fazer com que os empresários sejam inovadores. Por outro lado, também temos um problema, é que os produtos desenvolvidos muitas vezes pelos laboratórios cheguem até as indústrias, porque através das indústrias, através dos seus sistemas produtivos, poderá chegar à população. Então eu vejo assim com os olhos extremamente otimistas e muito positivo a participação de um laboratório como o LAIS num evento desse que é totalmente voltado à inovação. Bom, primeiro eu quero parabenizar a iniciativa do LAIS em participar deste evento, que é um fórum muito importante porque ele congrega vários atores desse cenário, que é a saúde do Brasil, que é a saúde do mundo. Eu preciso que o LAIS e a Anvisa conversem muito para que a gente entenda o que está chegando. Nós precisamos entender o que a inovação vai trazer para que nós possamos regulamentar. Então é embasar o trabalho de vocês em normas que garantam segurança e eficácia para que a coisa aconteça, para que a régua se eleve e que nós tenhamos cada vez mais produtos e processos de muita qualidade, compatíveis inclusive e principalmente com o mercado exterior. É isso que a gente quer. E hoje a gente celebra essa cooperação com um plano de trabalho dentro de um projeto que nós temos muito grande, que é um projeto na área de sífilis, ou seja, uma doença do século passado, que hoje está presente em todo o planeta, apostando num teste para sífilis congênita. Por quê? Porque a criança, e é justamente uma prova de conceito, que é o valor que a gente colocou, não dá para fazer o projeto todo, mas tem uma prova de conceito que nós estamos fazendo com a Universidade de Massachusetts, que vai acontecer via BIMO. Então, usando toda a questão de proteômica, para fazer para testar se a criança realmente está com sífilis congênita ou somente a proteína do treponema. Nós temos uma barreira quando a gente está na área acadêmica, que é conseguir passar o muro da universidade e fazer o link com o setor produtivo. Então, eu acho extremamente, acredito, que é positiva a relação das universidades que trabalham com projetos na área de saúde, fazer essa aproximação com a BIMO, não só a UFRN. Então, que a gente seja aí o grande indutor de uma parceria firme, profícua, confiável e duradoura.